autoriza o árbitro e a partida é iniciada com saída do São Bernardo, que joga como Luiz Henrique. O time do São Bernardo tem no gol Vandeir, número 1, Pereira, o lateral direito, número 4, Zecão é o central, número 2, Sérgio Jesus é o meia dúzia, e o lateral esquerdo é Luiz Henrique. O meio campo de Celso Freitas, número 5, Luiz Carlos Gaúcho, número 8, e Vicente Cruz, número 10. O ataque de Robertinho, 7, Noia, número 9, Silvano, número 11. O técnico Eugênio Bergamo, o supervisor Jurandir Martins.